grita aí, não grita, não grita, não grita, não grita. Para, Bruno. Tá lá, ó. Vai em cima. Ah, ali, ó. Para, Bruno. Para, Antonella. Cadê a bola? Não vai tapar, eu queria um grandão, um grandão. Engraçado, ei, deixa esse barulho ainda. É, tu guria, cara. Que guria. Ei, tu vai ver que eu chego em casa. Cadê a bola? Tá lá em cima. Da cavela daqui, ó. Seu telefone também. Ai, gordo. Cadê? Cadê, mano? Cadê, rapaz? Tá lá, ó. Onde? Tá fudido. Essa bola não é. Duvido. Cadê o... Ah. Vai fazer pra olho. Não. Ah, vai fazer um futebol. Eu vou sair correndo. Ah, ei, o outro escondeu já. Vai logo. Um pau grande, cara. Pega o pau dele. Cadê a data? Shhh, não pode fazer barulho, que senão... Quê? Gordo, vem tu aqui. Tu fez a cagada. Pega esse pau daqui. Eu vou fazer pro cara. Pega. Essa bola nunca mais vai descer.